E as áreas de zona azul em Presidente Prudente devem ser ampliadas. A Secretaria de Assuntos Viários diz que é para aumentar a rotatividade e facilitar o estacionamento em pontos críticos. Mas a população não está gostando nem um pouco dessa mudança, viu? Quem dirige por Presidente Prudente sabe da difícil missão de achar uma vaga para estacionar em vários pontos da cidade. Como na Avenida Brasil, próximo ao Poupa Tempo, nas ruas perto do terminal urbano, na rodoviária e em torno da Santa Casa da cidade. Parar os carros nesses locais é um teste de paciência. Tem pouco espaço, né? Tem mais faixa amarela do que azul. Se fizer azul, aí acabou lá, só tu tem que pagar. Essa avenida aqui é toda faixa amarela, difícil para estacionar. Para quem vai na Santa Casa mesmo, ou aqui na região, nos prédios comerciais, é muito difícil. Vai ser péssimo para a população que vem de fora aí, né? Que é Santa Casa aqui, o pessoal fica o dia inteiro parado aqui. Vai visitar a família aí, vai pagar a Zona Azul. Vai ficar ruim, né? Para tentar resolver esse problema, a Secretaria Municipal de Assuntos Viários está em fase de estudos para implantar as áreas de Zona Azul nestes locais. O engenheiro de transporte da CEMAV diz que tem muitas reclamações e que a rotatividade de veículos nesses pontos deve aumentar. Hoje nós temos pessoas que estacionam lá e permanecem o dia inteiro com o veículo na vaga. E com a rotatividade de no máximo 2 horas, pelo menos será um estacionamento mais democrático que todos poderão utilizar. A Secretaria Municipal de Assuntos Viários ainda informou que devem ser criadas aproximadamente 230 vagas de zona azul nessas áreas. Nossa previsão é que durante o mês de março, agora que vai se iniciar, a gente faça a sinalização e no final de março, começo de abril, nós já devemos estar com aquela área em operação de zona azul. E quem não está gostando nada dessa novidade é a população. A maioria acha que as vagas não vão surgir com a zona azul. E além disso, agora vão ter que pagar para estacionar. Um custo a mais. Pode respeito com o pessoal aí que tem carro, né? Que paga imposto já, IPVA, seguro obrigatório, ainda pagar em zona azul ainda. É péssimo zona azul aqui, né? Porque próximo da Santa Casa, né? Já é difícil estacionar e, né? Com a zona azul fica mais difícil ainda, né? Tem que pagar, a gente já paga combustível para vir de longe. Para estacionar já é um problema. Ainda cobrando, eu acho que vai ficar um pouco mais difícil para a gente. Complicado. Demais.